eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's come to come in! Salve, rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top, muito bacana, neste sabadão, 20 de agosto de 2022. Vou estar mostrando novamente um tutorial aqui para quem quer fazer o DMO. A última vez que eu trouxe, eu estava sem o meu PC adequado, né? Foi uma péssima gravação, muita gente ficou na dúvida. Então, já que eu estou com o computador agora 100% ok, vou estar mostrando passo a passo com todas as atualizações. Então, siga o tutorial, não pule o vídeo, vai valer para o PS4 e para o PS5, pois necessitamos de ter o Save Wizard, né? Precisa ter o save modificado. Olha só, vamos fazer o DMO Lite, que não necessita de netcut. Eu sugiro que coloque aqui, ó, o MTU em 640. Isso vai depender, tá, galera, da sua internet. Como a minha é 400 megas, eu consigo fazer o MTU com 640, ok? Vamos necessitar de ter ou Spotify ou então o YouTube. Se você não tiver, baixe pela loja aí do aplicativo, tá bom? Voltando para cá pro jogo, antes de mais nada, deixe o seu like, se inscreva-se e ative o sininho aí, tá, galera, para vocês estarem fortalecendo sempre mais o nosso canal. Olha só, já vou deixar aqui, ó, pronto para seguir o amigo que está numa sessão de convite no lobby do serviço Titânico. Não especificamente o serviço Titânico, qualquer serviço da Rockstar, missão da Rockstar, dá para ele ficar sem nenhum problema. Olha só, vamos até o Franklin, né, pra gente estar descendo as nuvens. E vamos lá, galera, isso aqui vai depender muito da sua internet. Infelizmente, você vai ter que descobrir o seu tempo. O meu tempo é por causa da minha internet de 400 megas. Se a sua internet for menos, você vai ter que descobrir o seu tempo aí, ok? Infelizmente, é isso. Chegamos aqui na casa do Franklin. Vamos fazer aquele esquema de chamar um nível de polícia. Cancela aqui a ligação do Lester, faça o código, ok? Chamou ali um nível de polícia. Vamos ao encontro da polícia, ou em cima ou embaixo, ok? Não pode demorar muito, senão sobe para as nuvens. Dessa vez a polícia spawnou bem longe. Vai dar tempo. Assim que ele levantar a mão, option, vem aqui em GTA Online, pode vir no criador, confirma e suspenda o aplicativo, ou no Spotify ou no YouTube. Imediatamente, não pode demorar. Assim que aparecer a logo aqui do Spotify, eu retorno, clicando uma vez no botão PS. Espero carregar. Carregou. Então, ouço os três bum, bum, bum e sigo o amigo. Conto 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Para mim é 8 segundos. Confirma todos os alertas. Este também. O próximo. Segue o amigo. No meu caso, eu vou contar 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tá, galera? E desconecto o controle. Conto 1, 2, 3, 4, 5 PS para ligar o controle e espero aqui, não faço mais nada até desaparecer este alerta, né? Naturalmente.
tem que aparecer no canto inferior direito, entrando no GTA Online. Se não aparecer, tem que repetir desde o início. Olha lá, para mim já deu. Então agora vai dar uma piscada na tela e a gente desce ou para o Monte Shield ou então para o centro da cidade. Olha só, piscou a tela. Assim que eu chegar aqui no monte com o Trevor, vou confirmar os dois alertas. Confirmo o primeiro, confirmo o segundo, aperto o menu de interação, deixo em cima de modo diretor, começo a clicar no X sem parar, entra diretamente dentro do trailer. Rapidamente, setinha para cima, venho aqui entrar no modo diretor. Deu a tela preta, aperto o menu de interação. E assim que a gente aparecer, vamos spawnar o veículo, ok? Se você quiser spawnar em outro local, eu já trouxe aqui como se troca a localização do Trevor. Olha só, o Revolter eu já trouxe. Então eu vou trazer aqui agora a picape Insurgent. Vou spawnar dois veículos, tá galera? Dois veículos, então prestem atenção. Vou deixar aqui, ó, em cima de voltar ao trailer. Cancelo o menuzinho aqui uma vez. Venho aqui, ó, voltar ao trailer e deixo aqui em cima. Esperamos aparecer o dinheiro lá no canto superior direito. Tem que aparecer. Assim que o dinheiro aparecer, eu clico para voltar ao trailer e fico no alerta. O amigo, se ele quiser sair lá do serviço titânico, ele já pode sair, ficar na sessão até que eu digo para ele me seguir, tá? Estou fazendo aqui pelo comando, sendo que só tem eu e o amigo no comando. Infelizmente, né, galera, a outra vez quando saiu este método, que foi um after patch, infelizmente eu estava com meu PC no CTI, mas graças a alguns amigos aí, eu consegui colocar o meu PC para voltar a funcionar normalmente, tá? Ó, apareceu, então eu clico para voltar. Agora é a vez do amigo. Vou mostrar a câmera do amigo. Tá lá no serviço titânico, ele sai do serviço titânico. Imediatamente ele vai seguir aqui, ó, membros do comando, no meu caso. Se você não tiver um comando, então procure na lista de amigos e siga o amigo que está trazendo o veículo. Já cheguei aqui na sessão, veja que a Insurgent está aqui. Então eu vou tirá-la dessa posição onde spawna os veículos, vou deixar aqui. Voltando para minha parte novamente, eu vou suspender novamente aqui o aplicativo. Aguardo uns 3 ou 4 segundinhos, 5 estourando. Volto pro GTA, spawno X, fica apertando X. Voltamos pro trailer. Clico para entrar novamente no modo diretor. Aqui não precisa ter pressa, tá? Agora prestem atenção para trazer o segundo veículo. Abro o menu de interação, venho em veículos, ou melhor, garagem. Vou deixar o cursor em cima do que eu quero, que será o reboque. Aperto o menu de interação para suspender o menuzinho. Deixa aqui, ó, vem GTA Online, seguir membros do comando. Assim que aparecer, tá galera, no canto superior direito, novamente modo diretor, eu aperto o menu de interação e clico com o X para spawnar o veículo nas nuvens. Veja na câmera do amigo que vai spawnar o reboque lá para ele, ó. Assim que aparecer ali, ó, apareceu, então aperto o menu de interação, spawna e já apareceu o reboque lá para o amigo, trazendo dois veículos aí. Então a parte do amigo aqui, ó, ele sobe no reboque.
tá tudo ok. Eu já posso fechar o aplicativo. Então eu aperto o PS, venho aqui, fecho o aplicativo, né? Pronto para fazer uma segunda puxada de veículo. Lembrando que remova o autosave antes de começar novamente. Aqui o amigo já está em posse dos dois veículos que eu trouxe, né? Dois veículos de uma vez. Lá no fundo está o Revolter que eu tinha trazido primeiro. E aqui está os dois que a gente acabou de trazer. Então, comente, compartilhe aí, deixe o seu like, se inscreva se você não é inscrito e ative as notificações para você não perder nenhum conteúdo do canal. Tá aí mais um tutorialzinho agora bem mais explicado para vocês. E a qualquer hora, a qualquer momento, que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto.